Right, so good morning. Last class we had a very introductory class about morphosyntax in English. And I told you that we have two moments in the course, one for the morphos part and the second one for the syntax part. And about morphology, which is the first part of the course, I gave you some information about what morphology does and other informations. So let me ask you some questions before we start, just as a checkpoint, okay? What's morphology for? Why do we study morphology? Why is it useful? What's the use of studying morphology? Anybody would say something? We study morphology because we need a grade to pass to graduate. Not only. What is the purpose of studying parts of words? I think to understand more about how the language is formed, how the language evolves through. Yes. Yes, specifically words, okay? Language has several parts of how can I say, several sets of rules. And one of these sets of rules refer to word formation. And it is morphology that will give you this overview on how elements get together to form words. Now let me ask you a question. Is the process of word formation a fixed process? I mean, is the vocabulary of English something that is just finished? Or is the vocabulary of English very open class, very open to new words? I think it. Pode começar. I'm sorry. I guess the vocabulary. Sorry. The vocabulary is always evolving past the time, because people are always changing, and now that we have new technologies, new words are coming too. So I guess the vocabulary is not something. I don't know the word for fixo. Fixed, yeah, or rigid. Yes, because it's always changing, and there's always that possibility that some words will disappear and other news will rise on the place. Okay. Yes, as society evolves, as history goes on, we need new terminologies. We need new names for new devices we invent. We need new ways of designating new ideologies, new ways of thinking, new ways of behaving, new social groups, and so on. And morphology will help out with that. Now, considering that language is really open class and gives us this possibility of word creation, is it a kind of everything is valid and we can create words however the way we want, the way we would like to? Does it mean it's completely arbitrary? No. Yes, Karen, can you make your point here? You said no. Luis also said no. Can you guys make your point about how arbitrary or how non-arbitrary it is or it's not? Luis, Karen said you first. Okay. I think no, because it's conventional, you know. It's not like you create a word and it will, society will add it to their vocabulary. It's kind of natural process Yeah, and conventional.
Yeah, and thank goodness you guys had a historical overview of English first, because you can all understand that languages are social. So we need social conventions. We need to share these rules, okay? And it's precisely in this area of sharing rules that morphology comes to help us. I wouldn't like you to understand morphology as something boring that we should memorize to understand the process of word formation or to point out some word origin. It's not it. I would like you to understand the logic behind word formation processes and how creative language is, for example, in baby talk. Even when it's wrong with a certain logic. Can you think of words that, even in Portuguese or in English or in any other language, that babies, when they are learning to talk, words that they create that do not even exist, but they seem to be logic? You know, when a child is learning how to speak and this child produces some very funny words, they do not really exist in the dictionary, but they seem to be even more logic than our, how can I say, dictionary words. Eu sabo. Yes, it follows a rule of verb conjugation, or if you prefer a more technical term, a rule for verb inflection. Okay, they take the verb fazer, eu faço, sou saber, ir, faço, sabo, ending in O, okay? Or in English, when we say, for example, I make it, yeah? We all know that make is an irregular verb that does not fit the model. I wouldn't say the rule, I'd say the model for explaining the behavior of verbs in the simple past. So many students of ours, when they produce the verb, they say, I make it, instead of I made. Now, this is a pedagogical question that we should discuss here. Do you think it's a good idea to be interrupting the student when he produces I make it, or I go it, or I stayed is correct, but do you think it's a good idea to interrupt a student when he produces a verb with the rules of the regular verb simple past or participle for irregular verbs, like see, I see it, I buy it? Well, how you, as a student, how would you feel about being corrected immediately? You can be honest. I don't think it's a good idea. I never do it. What I do when I realize that the students are are making some mistakes about regular and irregular verbs, like I just make the question like, oh, for example, oh, I go it to the, oh, really? What time did you go? Because like I went to, and then I use the verb in the right form so the students can see how it is, but he doesn't feel like he's being correct, you know? Yeah, he's not being exposed. Something I always do. Yeah, yeah. Sometimes even leaving for the next class and depersonalizing the mistake is a good idea. Because you know what? There is a logic behind this I go it. There's a logic behind this I see it. Yeah. You cannot condemn the student because he's making his point and he's getting... he's fitting to the rules. He's fitting to what's regular. So if there are irregular verbs, it means that there is a regularity, okay? And I'm not here defending what people call wrong. Here in this course, at this point of morphology, we will learn that there are grammatical and ungrammatical words, which I still think it's an unfair nomenclature, because there is a grammar behind what they call ungrammatical, okay? A grammar is a model for regularity, okay? And what is regular is the majority, it's the norm, it's what's predictable. Everything that is unpredictable is out of the
norm, out of the rules. So morphology will deal with this process of word regularity. It is morphology that will explain this process of word formation. Yes, Matheus? And about like what is regular and irregular verbs, what I have seen is for like we have different rules about grammars depending on the country we are talking about. Because the verb learn, for example, for some countries, it's going to be a regular verb. We are going to say learned. And for some others, we are going to hear learned with T, the real T in the end. It's really different. Yeah. First of all, English is a living language as any other language. Second, English, as you learned in historical overview, has expanded through the world. So there are consequences, as we learned, which means it's now the language of many people, and many people can decide upon it. And there are many varieties of it. So, for example, if you take the word fire, the word fire in ancient English used to be spelled like F-I-E-R. Not fire, theater. It's still in British English. It's T, oh my gosh, T-H-E, I might, well, ending in T-R-E, but pronounced theater. And in American English, it's now pronounced differently and spelled different. Let me just, yes, thank you, Einstein. Yes, with a TH. Spelling is not my cup of tea. I do not have such a good memory for that. So these are questions, theoretical questions about morphology that I would like you to keep in mind and reflect about, because when I decide to test you, I will do it halfway theoretical and halfway practical. So, you should be able to decompose words, to analyze word parts, but also to reflect about the utility and about the philosophy behind the science that we are studying in this term. Good. So morphology studies the processes of word formation. It's useful to explain the regularities, and it is a good tool to explain language creativity. Now, words have parts, and what do we call them? Morphemes. So, well, in an advanced person, someone that comes to this class right now would say, okay, I know words have parts and they are called syllables. And how would you explain to someone that, well, syllables are not really morphemes? What is the difference? It's because syllables are related to phonetic. It's a phonetic term, and we are dealing with like morphology. So it's different. Like the basic part is the morpheme. Like syllables are to phonemes are to phonetics. Mm-hmm. Okay. How would you explain to a student in the first term, in the first book of English, well, it's related to phonetics, it's related to morphology? If the person is not studying letras, studying language, it's kind of hard. Yes, Karen? I guess I would say that the syllables are more phonetics, like Luis said, and the morphemes are more based on the meaning of the word. So it's more about the meaning,
and not the sound or the letters itself. Okay, so let's make associations. Phonetics are more to, they are a matter of sounds. They are a matter of what you hear, yeah? And meaning may be a matter of what you interpret, or a matter of what you think, or the kind of image that you create. And let's go back to Plato, the banquet here. When I say table, do you all have a picture of what I say? Yeah. Yeah. It can be a wooden table, can be a glass table. Yeah. But everybody has an ideal image of a table. This ideal image of a table is related to the concept, to the semantics of the thing. Okay. Now, in terms of sound, it's completely different to say table and to say comfortable or vegetable, yeah, that many of us have once at least pronounced vegetables, yeah? And we know that this table of table is not the same as the sound. It's a different sound and also a different morpheme from this part, vegetable, that I cannot even separate like that. How would I separate? This is a good question. How would I separate the word vegetable into morphemes? Let me try to share the screen here. Take the word vegetable. How would you split this word? Is it like veg, table? Table is this thing here. This is the table. And veg meaning like broccoli. So vegetable is a table where you eat broccoli. Of course, I'm playing a joke here, not very funny. But what does it tell you about morphemes? They are not just a matter of putting words together or pieces of words together. Let me see the chat. So how would you split this in a less confusing way? We should go back. How would you split this word vegetable into morphemes? What other words can we derive out of vegetable? What other words do you know that are related to, they belong to the same family as vegetable? Countable. Countable. What else? I think there's something wrong here with the, it's not really mirroring what I'm doing. Countable. Yeah. What else? What do they have in common? Who said countable? Please say your names because I'm looking at the screen. It was Ana Luisa who said that. Ana Luisa. Okay, Ana Luisa. What do they have in common, vegetable and countable? The end of the word. The end of the word. So let's call it now the suffix. Okay. So they have the suffix in common. What is it common? The? Apparently. The table. We still have the problem with the table here. It's not a table. It's just the able. Yes, the suffix. Mm-hmm. Yes. But what should I do with the T? Well, count. How do I conclude that? I conclude that because count
is a verb, the verb to count. And the T is part of the first moment of the word, of count, the first morpheme, and not the second table. The other part is just a bow, yeah? Now, veget. What other words can you think of when we start with veget? Can you come up with other words with the veget? Vegetarian. Yeah. So let's go there. So now let's choose colors. We will try to investigate the DNA of the word, the families that the word belongs to. So as you guys have a chromosome X and a chromosome Y that contributed for you to come to the world, words are like this, but sometimes they are part of a big suruba. Yeah, sometimes they have more than two parents. Okay, sorry about the terminology, but it's the way it is. It's probably a KKK. Yeah, when you left with KKK, make sure you use at least 4 K's. Okay, because otherwise, I think you are making some kind of apology. Well, veget. Somebody said vegetarian. What else? So in brown, we would transcribe everything related to veget. And in orange, everything related to a bowl. Okay? Okay, vegetarian. What else with veget? Is it really veget? We have vegan. And we know that vegan is not the same as vegetarian. Yeah? But it's an abbreviation. Anyway, think of other words that are related to vegetables. How about vegetation? Can you think of other words? Vegetative. Yeah. I don't think it's... What? You don't think what? I don't think... It's not necessarily related to the other words, but it's still... It is. It's referring to the ways vegetable behaves or don't behave. Because they no, are I was thinking on like a comma. Yeah. Yeah. It has received another semantic content with history. I was thinking on this. Okay. What else? Vegetative. I think vegetarianism exists too. I don't know if it's the same, but well, as you can see, we have words, we have derived words, okay? And all of them have at least veg in common. So I'd say this is the veg family, okay? For instance, my name is José Uchoa Fernandes. Uchoa from my mother, Fernandes from my father. So I have part of the Fernandeses and I have part of the Uchoas. Okay, it's the same with vegetable. It has part of the veg family and part of the bowl family. Okay, I'd say the bowl family is more numerous. Okay, they are like Silva in Brazil. Okay, you will understand in no time what I'm talking about. Now let's think of the bowl family. Let's put them here in orange. Bowl, we have countable. We have what else? I start believable.
available. And wow, unstoppable. I don't remember the rules if there is a double P here. I don't think so. I think there is because of the vowel sandwich. Yeah. Vowel. It's consonant, vowel, consonant. Yeah, unstoppable. Can you think of one that there is no A, like able? Comprehensible. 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 And what else? What? Sorry, can you put that in the chat or repeat that again? Capable. Ah, yes, capable. Good. Wow. Sorry. Capable. Can you think of any other like comprehensible with other intelligible? Sorry? Susceptible. Okay, intelligible. Wow, how do you spell that, sir? Can you help me out? Susceptible. S-C-E-E-T-I-B-L-E. Okay. Which family was harder to find the relatives? The vague family or the bow family? The vague family. They are less abundant, okay? We certainly use more this bow part in language, in English language, than this vague part. Why? Because these guys are different types of morpheme. And it's not only because one comes at the beginning and the other one comes at the end. It's because one of them is a content morpheme. It expresses semantic content related to vegetables, vegetation, things related to the green, to nature. Whereas bow is a function morpheme. It has a function of turning a word class, like believe, which is a verb, into believable, which is an adjective. Or comprehend, which is a verb, into comprehensible, which is an adjective. But wait, comprehensible. Teacher, it's not the same thing as believable. I want a DNA exam. I'm going to take these words to Ratinho program. Well, I think Ratinho program is not taking DNA tests anymore. But what happens here? You know when people take you to register your name and they make a mistake in your last name? In my family, it's much common. We have Ushua. We have Ushua with S-H. We have Ashoa and Ushoas with a final S. But everybody is a relative with a common origin. Yes, Karen. Isn't a allomorph able and able? Não espera nem molhar o bico, né? Isso mesmo. Perfect, okay? What means is that they are different, phonetical,
different sound, different orthographic realizations of the same morpheme. And now it is very important to recall that morphemes are different from morphs. And at this moment, this is just a review of what we saw last class. How would you explain morphemes are not morphs? Again, go to Plato, go to the banquet. What are morphemes? And why there are many morphs for a morpheme? It's because morpheme, I guess, is the ideal of the word. And morph is like the way it is possible to happen. So it like the morpheme suffers like some changes to adapt to the evolution of the word. That's it. Morpheme is what you would like to happen. Morphs are what is really possible to happen in the language. As the philosopher Mick Jagger said, you can't always get what you want. Okay, so you want a morpheme, but you can only get a morph. Okay, and able and ebo, sometimes only bo, are different morphs for the same morpheme. Now, what do I call different morphs for the same morpheme? What's the technical name for this? Querying? Same morpheme? Allomorphy, yes. Allomorphs. Now you are ready to answer my question. A very crucial question that every morphosyntax student at this point should be able to answer. What are allomorphs? First, orally, you should be able to theorize this, okay? To put this into theoretical terms. Yes, Anna. One question before we start with this. We have, in quotes, word roots in English, like in Portuguese. Perfectly. We have roots. We are going to talk about them precisely today. We are starting with the notion of morpheme, and we are learning that morphemes don't really exist in practice. What really happens is a morph, and we have words that are roots. They are the basis for other words, just like vag. Remember vag, the family vag? Yes. The family vag is like a blue blood family, like Windsor, okay? They are like a noble. Não vou usar essa ideia de nobreza, porque da ideia de que uma parte da palavra é mais importante que outra. Mas são mais raras. Okay? Roots are not that abundant in language. As, for example, suffixes are. Okay? Not really abundant, but productive. They come in many different words. Okay? Roots, like vag, we only work to produce words related to vegetable, vegetarian, vegetation, and so on. Now, bow comes to drive, drivable. Work, workable. Protect, protectable. Desire, desirable. Believe, believable. Stop, stoppable, and so on. So they are what we call more productive. Professor, uma outra pergunta. Agora vou fazer em português, porque acho que as palavras não vão sair direito. Fiquem à vontade, é a língua materna.
No caso, no inglês a gente teria essa ideia de raiz da palavra, mas a gente tem mais comum, né, os sufixos. Esse able seria como se fosse transformando um adjetivo em substantivo, por exemplo. Não, não sei se está certo, peraí. Eu vou chegar lá. Comfortable seria como se fosse confortável, né? Mas comfort é conforto. Então eu teria essa transformação com esse sufixo do mesmo jeito do português. Muitíssimo bem. Adorei. Adoro quando a turma é rápida. É isso mesmo. Transformar. Essa é a palavra, ok? You are transforming the world. You are. Se a gente for usar um termo técnico agora, a gente vai falar em deriving the world, ok? Transformar. O que é transformar mesmo? Vamos entender o sentido da palavra transformar? Adorei que você. Que a gente pode pegar do inglês transform, né? Transformar é o quê? Bom, a gente tem Mudar de forma. mudar de forma. Eu pego o que era verbo, por exemplo, stop, e transformo em adjetivo. Stoppable. Eu pego o que era. Que mais? Me dá outra palavra que a gente transcreveu lá. Intelligible. Intelligible. Intelligible está relacionado com intelligence, né? Está relacionado com substantivo, por exemplo. Então, eu adapto um substantivo para torná-lo um adjetivo. Muitos de nossos alunos, quando veem isso aqui, vão seco. Ah! Present contínuo, gerúndio. Nem sempre. Por exemplo, deixa eu pegar aqui. Isso aqui é um dispositivo usado para jogar, né? To play. It's a playing device. E esse ing aqui está funcionando antes de um substantivo, que em inglês a gente chama de noun, para qualificá-lo, para restringi-lo. Portanto, isso aqui é um adjective. Então, ing às vezes é gerúndio, sim, e às vezes é uma coisa chamada derivational adjective forming suffix. Professor, diabo é isso. Sufixo para formação de adjetivos por derivação. Transformar? Derivar. Não dá na mesma? Quando você deriva leite em queijo, você não transformou? Mudou a forma. É isso. A palavra é essa. Transformar é foi uma das deixas que eu agradeço você por ter me dado para a gente poder introduzir o assunto. Derivação. O que é derivação? Quando você toma um suco de caju, aquilo tem a forma do caju ainda? Não tem a mesma forma da fruta caju, mas eu tenho a mesma origem, mesma essência, digamos assim. Mas lembra, né? Lembra. Isso. É igual o suco do Chaves, que é de limão, tem gosto de tamarindo e é feito de laranja, né? Tem a mesma remete a, né? Transformar é mudar a forma. Quando eu tenho às vezes um adjetivo, esse adjetivo está relacionado a um verbo, ou ele está relacionado a ou um advérbio, por exemplo, está relacionado a um verbo, ou muitas vezes um substantivo está relacionado a uma outra classe de palavra. A derivação ocorre, mas a gente vai chegar lá e eu vou explicar isso com mais calma. Quando uma classe de palavras deixa de ser para ser outra, mas preserva a sua essência semântica. Ou seja, preserva a essência do seu sentido, né? É como
É como fazer a mesa de madeira. Eu não vejo mais a árvore, mas eu sei que aquele material um dia foi árvore. E que só, portanto, só por causa disso eu posso ter a mesa. Ok? Mas vamos voltar aqui para o nosso tópico revisional. Tá explicado sua dúvida, Ana? Tá sim, obrigada. Tá. Vamos voltar para a nossa pergunta original, porque talvez uma pergunta a preceda. What are allomorphs? Oops. Seria possível responder isso sem responder primeiro what are morphs? Qual que vocês acham que é melhor responder primeiro? O que são os allomorphs ou o que são os morphs? Primeiro, o que são os morphs? Porque a partir disso eu sei o que seriam os allomorphs. Certo. Porque parece que são coisas ligadas aos morphs, né? Mas é possível responder what are morphs sem responder what are morphemes? Isso aqui a gente já respondeu, né? What are morphemes, class? The most basic part of the word. Yeah, let's put it in inverted commas. The smallest, yeah, the smallest part of words. All right, for now, this works, okay? Now, this is smallest parts of words. Sometimes they are slightly different, as we saw with, as we saw in the case of able and able. So what are allomorphs? They are, allomorphs are, it's up to you to tell me, what are allomorphs? Sorry, what are morphs? Morphs are different manifestations, different realizations of the same morpheme that does not even exist. A morpheme is conceptual. It's an idea. Now, the different realizations are the things, it's themselves, okay? Now, what are allomorphs? It's when different ways of representing a morpheme play the same function in different words, as in stoppable and comprehensible, able and able. Equals to able. Well, teacher, maybe not from the perspective of orthography. To orthography, they are different. But to morphology, they are exactly the same. In terms of, they are the same morpheme, they are different morphs. How would you put this in theory? Allomorphs are different graphical and or phonetical realizations of the same morpheme. Okay. I won't put this into text because you are going to have the opportunity to do that. Okay. So let me now go back to our slides. Let me just close this whiteboard here and stop the sharing. Yes, Gwen. Sure. Yes. I get all confused now.
I confused you. Okay, let me unconfuse you. Or disconfuse you, I don't know. Help. Yes, what's your question? I guess my question is about the morphs. Morphemes. Consider like this. Morphemes don't even exist. Or they exist too much. They are models. Morphemes are models. Morphemes are ideal, okay? In the ideal world, we wouldn't even have allomorphs because we would have only one morpheme for each concept. But it's impossible. It's improbable. It's a disruptor. An, ich, dis, in are allomorphs of the same morpheme, non, not, no. You understand what I mean? Para ter morphs, você tem um conceito de morfema. Para ter os morphs, que eu não saberia nem como traduzir em português, eles são morfemas imperfeitos, eles são morfemas do mundo real. Para tê-los, você precisa ter o conceito de morfema e esse conceito ser inatingível. Né? Aí você vai grafá-los. Aí a língua não aceita. A língua pede outra vogal temática que ligue aquele morfema naquele pedaço de palavra, naquele radical ou naquele outro galho de palavra. Né? A gente chama stem, né? Em inglês, galho, né? Que é morfema mais morfema forma um galho. Quando eu vou colocar a coisa junto, não dá certo. É como quando você está azulejando a parede e aí você chega na última fileira e aí aquele azulejo inteiro não vai caber. O que é que o pedreiro faz? Ele vai lá e corta. Né? Ele faz o molde. Né? O morph é isso. É esse azulejinho cortado que não coube todinho, que precisou ser adaptado, que precisou você fazer uma reentrância para poder pôr um ralo redondinho ali. Tô tentando usar uma imagem mais do mundo real, entendeu? Não sei se ajudou. Ajudou? Ou piorou? Kind of. Então, deixa eu só organizar aqui. No caso, os morfemas, eles lidam mais com esse conceito concreto, não é isso? Morfemas são abstratos. Morfemas são conceitos abstratos. Os morphs são os concretos. Tá, então eu não entendi nada. Entendeu? Entendeu, vamos lá. O que é que eu chamo de allomorphs? Allo é a mesma coisa de homo? Eu falo homophone, homophone, né? Homophone, like sail, sail, sail. Sail, vender. Sail, navegar. Sail, isso, sail, vender, sail, navegar. Eu escrevo diferente. Eu pronuncio igual, porque eles são homofones. Eles são exatamente a mesma coisa. Homo. Não é o caso do allomorph. Ele é allo, ele não é homo. Ele é semelhante, ele não é igual. Allomorphs só existem porque o morfema é impossível. O morfema em si, às vezes ele existe, ele é sempre aquele, é muito raro. Tá? Mas na maioria dos casos, eu tenho uma conceitualização do morfema. Morfema de negação. An, mas às vezes é diz. E caramba, às vezes é ir. Então, an, diz e ir, eles são, no fundo, o mesmo cara. Mas eles têm formas análogas, não iguais. Por isso eu chamo eles de allomorphs. Formas análogas. Quando eu digo análogas, eu estou falando muito mais da função que eles fazem de produzir a palavra antônima, a negação, do que propriamente da forma como são escritos ou pronunciados. Melhorou agora? Sim, eu entendi o que é o allomorph. Era só o morph que eu estava assim, na dúvida. Isso. Pensa assim. Não sei se vocês viram a matéria da senhorinha aqui na greve de ônibus, foi a pé do Maiobão até a menina que trabalha aqui estava me mostrando, do Maiobão até o Anjo da Guarda. Ok. Pensa assim, eu queria ir a pé até o Anjo da Guarda. Do Maiobão até o Anjo da Guarda. Isso é impossível. Né? Eu não acredito que aquela senhorinha foi. Acho que ela, né, passou uma conversa em todo mundo.
Mas eu consegui ir até o shopping, o Rio Anil. O morfema é sair até o morfe é sair até o shopping. O ideal era ir a pé até o Anjo da Guarda. O morfe, ele é tão imperfeito que ele só vai até a metade do caminho na nomenclatura. Morfema, ele queria ser morfema, mas ele só consegue ser morfe. Por quê? Porque ele é aquilo que é possível, me cansa. A gente se cansou e parou no meio. A gente desistiu porque a vida real é dura, né? A piadinha não tá funcionando, mas assim, pensa que o morph é aquilo que você até tentou, mas não rolou. Eu precisei de duas formas para descrever um conceito. Precisei de três, de quatro, de cinco. Por quê? Porque a ortografia da língua não deixa, porque a fonética da língua não deixa, as coisas não encaixam. Eu preciso de adaptação. Morph é essa coisa real que precisa se adaptar, que precisa se encaixar, que precisa se moldar. Morfema, morfeme, é essa coisa ideal, que beleza, é um conceito que está aí e que todo mundo partilha. Vamos para o slide, que no slide fica mais claro. Eu espero. Pessoal, está tudo bem? Vocês estão vivos ainda? O resto? Sim. Tá, vamos lá então. Miolos escorreram pelos ouvidos, mas sim, estamos bem. Oh, meu Deus. Com tudo, eu lembrei de um agora. Com tudo isso que esse atropelado tem, não é estranho se sentir mal, o Chaves. Vamos lá, janela. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Os slides. Só um minuto. Esse negócio é bugado. De vez em quando ele não mostra os meus coisinhas. Então a gente vai voltar no que eu mostrei para vocês. Ok, so how many types of morphemes are there? A gente está falando de morfema, né? E aí eu mostrei para vocês na última aula que tem muitos tipos de morfema. Só dei os nomes. Agora a gente vai entrar nos conceitos. Nós temos aqueles que são chamados de bound. Nós temos os free morphemes. Os root morphemes, viu, Ana? Que você me Foi Ana que me perguntou, eu acho. Root morphemes. Nós temos os stem morphemes, que são a junção de dois morfemas para formar um morfema mais complexo. Nós temos eles derivacionais, como bow, able, ebow. Nós temos os inflectional, como o ing para contínuo, tempos contínuos, playing, going, staying, studying. Ou ainda, I go, she goes, esse final, yes, é um inflectional morpheme. Eles servem para inflexionar verbos substantivos, para dar plural. Nós temos morfemas que são afixos, né? Que é a mesma coisa de dizer que eles são ou prefixos ou sufixos, já que no inglês nós não temos a figura do infixo. O que, que seria o infixo? Quem não lembrar o que é o infixo, pergunta para o Michel Temer, quando ele usa a mesóclise. Tá? E nós temos os grammatical morphemes. Tá? Além disso, eu também posso classificá-los entre content e function. Content, quando eles remetem a sentido, semântica, nomenclatura das coisas no mundo. Function, quando eles remetem mais à gramática, quando eles estão ali porque eles precisam servir a uma função de plural ou a um tempo verbal do passado, presente, futuro. Tá? E aí, se eu pegar e botar isso numa árvore, o que eu vou ter é mais ou menos isso aqui. Deixa eu ver se eu... Né? Eu vou ter... O grande grupo se chama morphemes. Tá? Eles se dividem em duas categorias, lexical e grammatical. O que, que vocês acham que é um lexical morpheme? A palavra lexical remete vocês ao quê? Onde que eu acho o léxico de uma língua? Na
Se eu quiser saber sobre o léxico da língua inglesa, eu consulto quem? A vocabulary. It's vocabulary. Yes, lexical is related to vocabulary, to dictionaries. Yeah? And grammatical is related to syntax, to the rules, how the lexicon goes together. Okay? Words from lexicon get together based on rules. Então, pensa comigo. Alguns morfemas são da natureza lexical e outros são de natureza gramatical. Vamos pensar num exemplo. Lexical. Cellular phone. Cellular phone, a origem dela vem da palavra cell, célula. Né? Então, essa palavra, esse morfema cell, ele é lexical. Ele vai derivar cellular, ele vai derivar em cellulose, né? Aquele material que a gente extrai da árvore para fazer o papel, and so on. Né? Grammatical. Plural, por exemplo, aquele S do plural. Ele tem sentido sozinho? Eu posso nomear alguma coisa como S? Não. Né? Mas eu sei que ele tem função. Ele tem a função de produzir o verbo para he, she, it. Ele tem função, às vezes, de ser plural, embora aí no caso não seja o mesmo morfema, tá? Eu estou dando dois exemplos de dois morfemas distintos, o S de plural e o S de terceira pessoa do singular. O ED, para passar do simples, dos verbos regulares, todos esses são morfemas gramaticais. Eles são pedaços de palavra relacionados à gramática. Os lexicais são pedaços de palavras que ou são em si palavras também, mínimas, né? Ou são a raiz de outras palavras. Lembra que vocês me perguntaram da raiz? Né? Ótimo. Todos os dois tipos de morfema, tanto os lexicais quanto os gramaticais, se subdividem em duas grandes categorias. Eles são free ou eles são bound. E aí vocês podem ver que tem free e bound, né, dos dois lados. Deixa eu mudar o meu compartilhamento aqui para onde eu possa apontar. Ok, então percebam aqui, ó, free, que é uma característica que também está nos gramaticais, e bound, que é uma característica que é tanto dos gramaticais quanto dos lexical. Isso quer dizer que um morfema pode ser free lexical morpheme ou free grammatical morpheme. Ele pode ser bound lexical morpheme ou ele pode ser bound grammatical morpheme. Tranquilo? Vocês não precisam ainda saber o que é free e bound. Vão saber agora. O que são os free morphemes? Esquece isso aqui. Ele diz nouns, verbs e adjectives. Pensa nisso aqui. Free. Compress. Depress. Oppress. Repress e suppress. O que todos eles têm em comum? O sufixo? Não, pese. Que não é bem o sufixo, na verdade. A terminação, então, seria? Isso, press. Agora lhes pergunto, recorram aí aos seus dicionários. Eu vou achar press como uma palavra existente na língua inglesa? Vou, né? Vai. Gutenberg, lá, né? The invention of the press, né? A prensa. To press something, to press as a verb, né? Eu tenho press noun, eu tenho press verb. Opa! Este cara, press, ele é um free morpheme. Ele é também o root de todas essas palavras que vocês estão vendo. Oh, meu Deus. Ele é o root de todas essas palavras que vocês estão vendo aqui. Oppress, compress, depress, and so on. Veja, o que eu tenho aqui em press
é um free lexical morpheme. Tranquilo? Sacaram? Sim. Vamos pensar agora nesses caras aqui em roxo. Come the op re e sup. Algum desses existe na língua inglesa? Como palavra? Não, como palavra não, mas talvez como prefixo. Ah, então, como prefixo. Você acabou de me dizer o seguinte, professor, eles têm carga semântica. Eles são capazes de alterar o sentido de uma palavra. Porque press é igual a press, que é igual a press. Que é igual a press. Mas, professor, suppress é suprimir alguma coisa de alguém, é retirar. Enquanto oppress é botar uma pessoa debaixo de um jugo. Enquanto compress é fazer pressão com as mãos ou com um instrumento. E são coisas totalmente diferentes. E quem vai operar essa mudança de sentido é sim isso que vem antes, chamado prefixo. Mas só que sozinho, ele não faz sentido. Não existe a palavra the. Não existe a palavra op. Não existe a palavra come, nem a palavra re, nem a palavra sup. Embora elas façam sentido, elas precisam estar ligadas. They are bound. Vou desenhar um lacinho aqui. Eu estou tentando desenhar um lacinho. They are bound to another part. Por que que tá fazendo essa forma escrota? Deixa eu apagar aqui. They are bound to another part of the world. What is the meaning of being bound? Dependent of. Ok? Aquele relacionamentozinho abusivo que você não consegue sair, né? Ela nem existe sem a outra pessoinha, né? Com, de, op, re, sup. Assim como sub, in e con são bound morphemes. Ah, professor, mas in existe como preposição. Alomorfo. O in preposição é outra coisa. A gente discute ele já, tá? Mas in, como em invert, ou intercept, or inoperant, e por aí vai, ele é bound. O que significa isso? Esses caras não têm existência solo. É, eles não existem sem a turminha deles, sem a bandinha deles. Né? É como eu, se quiser cantar, sai todo mundo correndo. Tocando guitarra ainda fica um pouquinho de gente, mas cantando não fica ninguém. Então é o seguinte, vamos pensar. Nessas palavras, compress, eu tenho dois pedaços. Um pedaço que é bound, que não tem sentido sozinho, e um pedaço que é press, que tem sentido sozinho. Ou é um substantivo, prensa, ou é um verbo, prensar, pressionar. Né? Ele é free, portanto, por ter essa característica de existir sozinho. Ele é lexical, porque ele é parte do dicionário, está no léxico, ele não faz parte de uma regra. E ele é um morfema porque ele é um pedaço de uma palavra, que coincidentemente é também uma palavra só, de um morfema só. Com, de, op, re, sub, sub, in e com N, todos esses caras são morfemas também. Ninguém nega isso, porque eles são pedaços de palavra. Só que eles são um tipo diferente de morfema. Eles também são lexicais. Porque, obviamente, dizer compress é comprimir. É diferente de suppress, que é retirar, suprimir algo de alguém. Portanto, eles têm sim a capacidade de mexer no sentido
Eles não estão aqui com função de gramática, de passado, presente, plural, singular, contínuo. Não, eles são conceitos. Mas só que sozinhos eles não existem. Eles são bound. Eles jamais vão poder ser root. Nunca. Never. Never a root. Quais são os únicos caras que vão poder ser root na vida? Para ser root, você tem que... Teria que ter um sentido completo sozinho? Isso. Esses caras aqui são os root por excelência. Eu não estou dizendo que todo root é free. Eu estou dizendo que todo free morpheme é root. Tá? Por quê? Porque às vezes você tem raízes de palavras que não existem sozinhas, elas precisam de complementação, né? Elas precisam da adesão de outros pedaços, porque são latinas, não são necessariamente da língua inglesa. Né? Mas foi free, é root. É root, não é garantia de ser free morpheme. Mas foi free, é root. Deixa eu ver quem levantou a mãozinha. Fale. É a Karen que tinha... It was me. It was just to confirm free and bound are opposite from each other, right? The free morphemes are... They are the same as the case of able that we saw. Yes. Able would be a free morpheme, right? No. Don't confuse able with that able in I am able to speak German. Okay? That able is one thing. Né? To be able to. Esse able existe como palavra, né? Having the ability of. Mas esse able que é parte de vegetable, ou de collectible, ou de intelligible, ele é um morfema do tipo bound, morfema preso. Por que preso? Eu gosto da nomenclatura em português, porque preso é assim, ele está vinculado a outra coisa, ele precisa de outra coisa para existir. Né? Ele acontece que ele graficamente e ele sonoramente, nem sempre, né? É só pegar vegetable, que você vê que nem sempre foneticamente é a mesma coisa, mas graficamente ele é igual ao able do I am able to, mas ele não é esse cara. Tá? O bow, able, able, ele é um bound morpheme. Tá convencida disso, Karen? Ele coincide com a palavra able, having the ability of. I am able to speak English. Mas ele só coincide, tá? Quando a gente vê na aplicação, você vai ver que able é mais do tipo passível de, né? This is a discardable device. Então, usou, descarta, né? É passível de descarte. Não é bem tendo a habilidade de, né? Ser descartável não é habilidade para nada. Ou, às vezes, né? Parece que é uma propriedade de, tendo a propriedade de. Né? E aí você pode confundir, porque quando eu digo I'm able to play soccer, eu tenho essa propriedade, né, intelectual ou física, né? Mas na verdade ela é uma habilidade. Muito ruim, gente? Eu sei que é puxado, tá? Mas tá dando para entender legal? Assim, tá dando para acompanhar o raciocínio? É, sim. Tá. A gente vai ter detalhamento de cada coisa dessa, tá? Mas vamos voltar aqui. Então, eu quero que vocês entendam a diferença entre free e bound. Basicamente, eu quero saber se é free. Vai no dicionário, cara. Tá lá como palavra? É free. Tá lá, perdeu só uma letrinha, porque por causa de regra de ortografia, isso não faz esse morfema deixar de ser free, tá? Ele é free. Ele é... O morfema tá lá, você tá vendo que ele tá... Lembra que a gente criou o conceito de morfema e de morph?
né? E que morph são as coisas possíveis, justamente para ter essa tolerância. Ah, perdeu uma letrinha. Ah, falta um duplo P. Ah, não. Isso não faz o morfema deixar de ser free, tá? Press é press em todas essas palavras. Assim como vert, né? Lembra de verse, version, né? Subvert é criar uma versão meio sub, abaixo de alguma coisa, né? É uma versão abaixo da lei, né? Ou no português a gente diria à margem da lei. Invert é uma versão contrária. Convert é uma versão diferenciada, né? Então, sub significa, no caso aí, desobedecer, né? Ou ficar à margem. In significaria produzir o inverso. E con significaria produzir o novo, né? Novas formas. Mas esses caras não têm sentido no dicionário. Você pesquisa por con, in ou sub, você não acha. Mas você acha a palavra version, que por si só já tem aderido o sufixo yan. Aí isso aqui é free, tá? Porque lembra de versar, né? O que é versar um texto? To vert, né? Você tem também vert, to vert a texto, convert, to make a translation. It's a kind of version. Anyway. Vamos para os grammatical. Grammatical morphemes behave pretty much the same, okay, as the lexical ones. Deixa eu apagar tudo aqui. So the grammatical morphemes also have this distinction between free and bound. Bound, basicamente, vão ser os inflectional ou derivational morphemes. Inflectional, quando eles servem somente ao propósito de produzir tempos verbais ou de produzir concordância, tipo o S final para plural. É uma forma de inflectional morpheme. O S final de terceira pessoa. Não é um 5, tá, gente? É um S. Ou ainda, o ING para gerúndio, né? Ou o ED do passado, né? Vou pôr o ED porque o ING tem dois casos. Um que é inflection, um que é derivation. O ED de passado e por aí vai, tá? Eles são os inflectional. Por que que eles são os inflectional? Vocês fizeram latim? Sim? Sim, sofremos. Sofreram, né? Mas vocês aprenderam que no latim tem uma coisa chamada declinações. Ou flexões, né? Inflexões. Inflection é quando eu produzo, por exemplo, inflection for gender, né? Flexão de gênero, de tempo, de número, para gerar concordância verbal, nominal, temporal, né? Basicamente essas três, né? Inflexão é tudo aquilo que eu mudo a serviço da gramática. Enquanto derivação eu mudo a serviço da semântica. O que é derivar? Lembra do exemplo do leite do queijo? É isso. Lembra, mas não é mais. É suco, não é mais a fruta, né? Derivação é quando eu pego study e aí eu acrescento... Oh, meu Deus. Mas eu vou apagar, não tem problema. Eu acrescento o sufixo IOUS, studios. Nem sei se existe, tá? Ou se eu estou sendo criativo. Mas o que eu quero mostrar... Ou eu acrescento ING... O ING é mais legal para explicar uma coisa. Study, eu tiro esse Y,
e acrescento I-O-U-S, para dizer aquele que se dedica com afinco ao ato de study. Ou ainda, quando eu acrescento and, aquele que faz o ato de study. Ou ainda, quando eu acrescento ing, para designar studying techniques. Vocês acham que a palavra studying, nesses dois casos, tem a mesma função? Deixa eu puxar aqui a minha luzinha para dar exemplo. Vou pôr no Word dessa vez. Há dois exemplos com a palavra studying e vocês vão me dizer se ela tem a mesma função ou não. Gente, esse Meet está cada vez mais chato. Melhor compartilhar a tela toda, viu? Ele não acha janelas às vezes. Vamos lá. Einstein has been studying art for the let's suppose Cambridge exam. Consider this studying here. Is it the same as she has developed a studying schedule to accomplish her goal? Trata-se de um homophone? Sim ou não? Pensa no conceito. Homophone. Is studying in the first sentence a homophone of studying in the second sentence? Oops. O que vocês acham, gente? Yes, I think it's an homophone. Phonetically, yes. Are they allomorphs? Is it the same morpheme? O studying de cima é o mesmo studying de baixo? No. Qual é a função gramatical desse cara? Esse cara é um verbo. E este aqui? Qual é a função dele? Este cara em roxo, ele é o quê? Ele é verbo também? Acho que tá mais como um adjetivo, não? Isso, ele tá qualificando o substantivo schedule. Não é qualquer schedule, é um studying schedule. Ele tá adjetivado. Ele tá cumprindo função adjetiva. Portanto, este ing não é a mesma coisa que este ing aqui. Eles são caras diferentes, com funções diferentes. Por quê? Este ing vai dar a ideia de tempo contínuo, has been studying. É uma coisa que ela vem fazendo com uma certa continuidade. Este aqui está pegando o verbo study, que é o radical, stud, né?
O Y a gente discute, às vezes ele cai em algumas adaptações da palavra. Mas ele está pegando o radical study, está aderindo esse ing para produzir um adjetivo. Isso aqui é precisamente o processo de derivação de o que era verbo, study, virar adjetivo. Olha só, eu tinha study como verbo, acrescentei ing e tenho um adjetivo. Precisamente é isso que acontece nos processos derivacionais. Quando uma classe de palavra, verbo, vira outra, substantivo. Ou quando uma classe de palavra, substantivo, vira verbo. Né? Coisa. Coisa é um substantivo. É uma coisa. Designa uma coisa no mundo. Vamos lá. Agora, uma pessoa coisada. O que é uma pessoa coisada? Você pode até não saber explicar, né? Mas vocês são muito coisado. O que é coisado? Qual a função gramatical da palavra coisado? Na verdade, a gente usa coisado para várias coisas. Para várias coisas, exatamente. Várias coisas. Um exemplo besta. Que eu não quero que vocês pensem numa palavra específica, eu quero que vocês pensem num modelo. I want you to have this as a model. Coisa, né? Ok, é nome de algo no mundo. Eu geralmente uso como verbo, né? Também, coisar. Vamos ali coisar a coisa. Né? Vamos ali coisar aquele negócio. Né? São palavras coringa, né? Mas é isso que eu quero dizer. Quando eu tenho coisa, eu tenho substantivo. Quando eu tenho coisar, eu tenho verbo. Ar, portanto, ar, né? De coisar, é um sufixo, porque é o fim da palavra. Ele é derivacional, porque ele muda substantivo coisa para verbo coisar. Portanto, ele fez uma derivação. Ele é preso, porque não existe a palavra ar. Ah, professor, ar é isso que eu respiro. Tá, beleza, mas não nesse sentido, tá? Não existe nada chamado ar. Terminação, tracinho, ar, né? Que é assim que eu vou representar os sufixos. Ele é gramatical, porque ele só serve para produzir novos elementos gramaticais, tá? E ele é morfema, porque ele é um pedaço de palavra. Agora vamos para o inglês, né? Pensa nesse ing que eu estava mostrando. Studying. Study é verbo. Studying, schedule. Como eu tenho a palavra schedule, que é um substantivo, eu sei que isso aqui está qualificando o substantivo. Portanto, isso aqui é um adjetivo. Eu peguei um verbo, transformei em adjetivo. Portanto, eu fiz um processo de derivação. It's a derivational morpheme. Esse ing in studying technique, studying materials, studying schedule, studying method. Esse studying, nesse sentido, é adjetivo. Portanto, eu tinha um verbo na raiz, study. Produzi um adjetivo. O que eu fiz foi apenas derivar uma palavra, uma classe de palavra em outra. Ing. Existe alguma coisa no dicionário chamada ing? Claro que não. Portanto, esse ing, esse pedaço, esse sufixo, assim como and e assim como eos em precious, eles são bound. Eles não têm sentido em si só. Eles dependem de ter alguma coisa ligada a eles para significar, para ser palavra. Eles são grammatical, porque eles só estão servindo aqui a função de transformar uma classe de palavra em outra. Eles não têm um sentido próprio. E eles são morfemes porque eles são pedaços de palavra. Sacaram a árvore? Entenderam essa árvore complexa? A gente primeiro fez o caminho de cá, né? A gente dividiu em dois momentos. A gente primeiro tratou dos lexical morphemes, são aqueles que vão compor o nosso vocabulário. A gente viu que eles podem ser free ou bound. A gente viu, né, que no caso aqui não está muito bem explicado nesse quadro, mas é para focar na parte em itálico, tá? O que é bound? É isso aqui, sub, in, con. O que é free? É press,
all the time. Independente do prefixo que vem antes. Free é aquilo que existe no dicionário. Ou que pelo menos está muito perto daquilo que existe no dicionário. Bound é aquilo que só tem sentido ligado a um free. Ligado a alguma coisa que traga a ele um sentido realmente existente. Eu até posso ter uma imagem do que é uma coisa sub. Mas sub pode ser sub para subvert ou para subway. E aí, no caso, o sentido de sub vai mudar bastante. Não tem uma coisa mais regularizada. Aí depois eu passei para o lado de lá, da direita. Eu fui analisar as mesmas propriedades nos grammatical morphemes. E a gente viu que nós temos os free morphemes, que são as prepositions, articles e conjunctions. São palavras extremamente simples. At, the e and. Vocês conseguem dividir the numa unidade menor que isso? Ou and, ou at, ou in, on, over. As preposições são free. Todo mundo sabe o conceito de on, né? Tem aquela clássica imagem, the books on the table, a coisinha em cima e a setinha apontando. Under, todo mundo sabe o conceito de under. Não dá para decompor under, né? Porque não tem essa coisa da contrariedade como em unrespectable. Não é o mesmo un em under, tá? É só coincidência fonética. Então, todas as conjunções, preposições de uma sílaba e os artigos são free grammatical morphemes. Por que free? Porque existem no dicionário sozinhas. Por que grammatical? Porque satisfazem muito mais a gramática do que o sentido, do que as nomeações no mundo. Por que morfema? Porque é pedaço de palavra. E aí depois a gente viu os derivational morphemes, né, que são aqueles que não têm sentido sozinhos, mas eles contribuem para derivar palavras, para pegar verbos, transformar em substantivo, para pegar substantivo, transformar em adjetivo, para pegar adjetivo, transformar em advérbio, transformar substantivo em advérbio, whatever. Tá? Quando eu mudo a classe de palavra, o que eu tenho é uma derivação. E tem os inflectional, que são os dessa natureza aqui. Esse é nosso último tópico, que aí eu vou voltar. Ó, nesse Quernstein has been studying, esse studying dá a ideia de continuidade. É uma conjugação do verbo, é uma adequação do verbo ao tempo dos auxiliares que o antecedem. Has been. Quando eu vejo esse been, eu sei que eu preciso de um tempo verbal no gerúndio. Studying. No caso, ele adequa em tempo. Tense. Gender. Né? Quernstein studies English. Because it's a she. Yeah? My students study English. She studies. Esse IES de studies também é um inflectional morpheme. Ele é bound porque não existe uma coisa chamada yes. Mas ele cumpre função gramatical. Função de flexionar o verbo. Portanto, ele é gramatical. E por ser pedaço de palavra, ele é morfema. Eu vou deixar vocês com o show of flicks. Se vocês quiserem ver isso em detalhe, deixa eu só finalizar aqui. Tá entendido, gente, isso aqui? Vocês têm outra aula agora, vocês devem estar doidinhos para sair. Como que foi hoje, gente? Muito tenso? Achei mais tranquilo do que semana passada. Ai, que bom. Foi assim para todo mundo essa sensação ou hoje foi pior para alguém? Tem alguém que não está conseguindo e quer fazer alguma pergunta? Fique tranquilo também. Tá. Eu vou deixar vocês com uma aula em que eu avanço um pouquinho nisso, tá? Eu vou botar o link da aula em que eu explico
bound e free morphemes a partir dos slides com exemplos. E vou deixá-los com uma lista de exercício que já está no Drive. Depois que vocês assistirem essa aula, vão ao Google Drive, baixa lá aula 1 exercícios, tá? Que na verdade já não é mais a 1, já é a 2, né? Vocês baixam lá e tentam resolver. É um exercício basicamente para achar o radical da palavra, prefixos e sufixos. E tem duas questões teóricas. Resolvam isso para o nosso próximo encontro na terça-feira, tá? Não é valendo nota, não é, mas é bom que resolvam, porque vai aumentar o índice de participação de vocês, tá? E eu vou deixar um link no YouTube, tá? De uma aula do semestre anterior em que eu toco em bound e free morphemes. E vou retomar na aula seguinte a partir da resolução dos exercícios. Vou retomar, não mais do ponto de vista teórico como hoje, mas olhando a coisa de uma forma mais prática, tá bom? Se alguém tiver alguma dúvida incompartilhável, que é uma palavra que eu nem sei se existe, if it's unshareable, okay, I'll remain here until the last one leaves, okay? So have a good morning. I'm the last one to leave. If you have any questions, talk to me. Aqueles mais acanhados podem me abordar. Good morning. Até terça, gente. O link, se eu não vai disponibilizar? Vou disponibilizar via Siga, tá? O link tanto dessa aula gravada, aliás, deixa eu parar essa gravação, quanto da aula do semestre anterior, de natureza mais teórica, tá?